aqui estamos para a primeira rodada, Christy. Como está se sentindo a respeito dele? Sinto como se tivesse levado muito tempo para esses pilotos chegarem até aqui. Não digo na viagem até aqui, Alex, mas sim para conquistar um lugar na corrida. Portanto, espero que nenhuma oportunidade de sucesso seja perdida. Obrigado, Christy. Não vai levar muito tempo até chegarmos na corrida de abertura. Portanto, não saia daí. Cuidado, acho que você foi longe demais. Acho que você acabou exagerando. Começou bem, mantenha a liderança. Você está na metade da corrida. Mantenha a liderança, última volta.
está molhada. E imagine o seguinte, ainda dá para ser rápido, mas a sua velocidade vai precisar de um pouco mais de pista para cobrir. Então as curvas que você faria no clima seco provavelmente farão o carro deslizar até colidir numa parede. Falta pouco agora para essa corrida do Grid World Series começar. Obrigado, Christian. A segunda volta, você está acompanhando o ritmo. Percorreu metade do percurso. Final, não perca a liderança. Yeah.
final, onde tudo será decidido. Analisando a posição e o ritmo do último evento, acho que eu tenho um favorito. Te contarei em segredo, Alex, mas não quero agorar a contar pra todos. Não precisamos esperar muito mais pra descobrir o resultado. Então, não saia daí! Bela primeira volta, você está liderando a corrida. Última volta, mantenha a liderança até o fim.